talvez fiz um artigo sobre as cartilhas escolares do peronismo, uma coisa, enfim, quase que cômica, né? O nível de clareza, de limpidez com que essa propaganda era feita. Então, por exemplo, os dizeres para uma criança que estava aprendendo a ler: mamãe me ama, Evita também. Tudo nessa toada, exatamente tudo nessa toada. Né? E sempre, né, gravuras, ilustrações, Evita, Evita protegendo, Evita maternal, Evita bonita, glamurosa. Então, as cartilhas escolares, que foram um material em cheio do peronismo, e o Monteiro Lobato, né, sempre acabo falando dele um pouquinho, o Monteiro Lobato, que foi preso pelo Estado Novo aqui, justamente... Estar aqui hoje, eu dividi mais ou menos o tempo de 15 a 20 minutos para cada intervenção de palestra, e em seguida a gente faz as perguntas, tudo junto, daí eu chamo os quatro e os músicos também ficam aqui para vocês quiserem perguntar a eles, e o sorteio de livros também é no final, então participem e aproveitem, quem está na livraria dando uma olhadinha. A informação que a gente está recebendo, tanto nos diálogos face a face com outros seres humanos, quanto via jornais e meios virtuais, não é? Então, primeiro eu gostaria de falar da importância de ter um bom raciocínio e uma boa argumentação, né? Só brevemente, o raciocínio geralmente concebido como um processo cognitivo, né? Por meio do qual... Está dando falha aqui. Vou pedir para a tua presença. Se entra determinadas informações, o processo de raciocínio ele nos permite tirar inferências daquelas informações que a gente recebe por várias fontes, a percepção.